comemoração à Semana do Orgulho LGBT de São Paulo, eu, Didi Book, Nina Cash, Sissy Girl, Cindy Cristal e eu, Sandy Buck, fazendo a diferença. Porque se você quiser fazer a diferença na sua festa também, contrate drag. E como faz para nos contratar? www.dragqueeneventos.com. Fala alguma coisa, Sandy? É isso, vamos arrasar porque hoje à tarde o dia é nosso! Vinde um luxo, o banquete é nosso! Nina, venham todos divertir nesse colorido dessa festa aqui, gente! Agora um beijo coletivo! Meu sonho, meu canzinho de cima, sabe?